Olá, o Jornal da PSM começa agora e na edição de hoje você vai conferir. A Incubadora Social participa amanhã da Conferência da Economia Solidária. Fique por dentro do evento com a entrevista ao vivo. E um dia de conscientização sobre o ruído é proposto pelos cursos de Engenharia Acústica e Fonoaudiologia da UFSM. Entenda esta ideia. A campanha de vacinação contra a gripe realiza amanhã o dia D para combate ao vírus. Direto do campus, vamos saber quais as festas que prometem agitar o final de semana e tem ainda atração musical e a previsão do tempo. Tudo isso agora no Jornal da UFSM. Acontece neste sábado a terceira Conferência Regional da Economia Solidária. O evento ocorre no Centro de Referência da Economia Solidária, que fica lá nos fundos do Santuário da Medianeira. Bom, o horário é das 7 da manhã à 1 da tarde. A Incubadora Social da FESEM participa desse grande evento. E para contar como deve ser essa participação, a gerente da Incubadora, Shirley Ramos, conversa agora com a nossa repórter Laís Batista. Bom dia, Laís! Bom dia, Jair Alain. Estamos aqui ao lado, então, do Centro de Tecnologia da UFSM e hoje nós conversamos com a Shirley, que é gerente da Incubadora Social da UFSM. Bom dia, Shirley. Bom dia. A gente sabe que a Incubadora, então, vai participar da terceira Conferência Regional de Economia Solidária, né? Exatamente. Então, conta para nós um pouco mais do que é essa conferência. Bom, a Conferência Nacional de Economia Solidária, ela está na sua terceira edição, né? São eventos nacionais que é para discutir justamente a economia solidária no país, né? Então, nós estamos realizando a terceira edição da CONAIS. Quem promove este evento é a Secretaria Nacional de Economia Solidária e ela vem sendo realizada, então, desde 2006, que foi o ano que foi realizada a primeira. Para a preparação da etapa nacional, ocorrem as conferências, então, regionais, que é o que está acontecendo aqui em Santa Maria neste sábado, né? Onde nós estamos participando enquanto incubador, enquanto universidade, pela primeira vez do evento, né? Então, qual é o nosso papel dentro da conferência, né? A incubadora, ela participa do grupo de trabalho 3, que é que discute o acesso ao conhecimento dos grupos que trabalham com a economia solidária. Então, como a incubadora ela é instituída e foi criada para que a gente tivesse, então, que os grupos tivessem acesso à educação em espaços não formais, né, ao assessoramento dos próprios empreendimentos também, e trabalhamos com a formação, a incubadora participa, então, coordenando este grupo de trabalho, que seria o acesso ao conhecimento para os grupos. E quem pode participar da conferência e também da incubadora, né? Sim, a conferência ela é aberta a toda a comunidade, né? Tanto, hoje nós estamos aqui para convidar a comunidade acadêmica, mas ela é aberta também a todo cidadão santamariense, né, que tenha interesse e que entenda a relevância do movimento da economia solidária, né, e que participe de grupos autogestionários. Então é aberto realmente ao público. E a comunidade acadêmica, todos os cursos, todos os alunos, técnicos, docentes, enfim, todas as pessoas são convidadas a participar. Mais alguma colocação que você gostaria de fazer? Sim, eu gostaria de colocar que a participação da comunidade acadêmica é muito importante, porque o tema desta terceira CONAIS é justamente a construção de um Plano Nacional de Economia Solidária, que é o que os movimentos têm buscado, então, desde 2006 e o que tem acontecido desde da criação da CENAIS em 2006. Então é um momento assim, importante de colocar toda a problemática que existe, né, em torno da economia solidária e buscar essa construção do plano, que é uma possibilidade que o cidadão tem de participar, de poder interferir, de poder estar atuando juntamente aos grupos que já estão organizados, né. A conferência ela ocorre no sábado no Terminal de Comercialização Dom Ivo, onde é um grupo organizado que já se articula há muito tempo, e Santa Maria é uma cidade pioneira no movimento da economia solidária. Então é muito importante que a comunidade acadêmica também esteja envolvida, né, com toda essa questão e atuando em nome de universidade e podendo participar das ações que a incubadora promove dentro da economia solidária também. Obrigada, Shirley. Então fica o convite para a comunidade e voltamos ao estúdio com Jair Alain. Obrigado, Laís. E vale lembrar que os alunos da UFSM que tiverem interesse em participar da conferência poderão obter certificado fornecido pela comissão organizadora. O inverno se aproxima e, por isso, a Progep, Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas, reiniciou a campanha do quadrado solidário. Quem tiver interesse em ajudar pode doar quadrados de lã de 20 por 20 centímetros ou novelos de lã mesmo, né?
E a partir dessas doações serão confeccionadas mantas para distribuir entre as crianças recém-nascidas do USM, que ainda possuem um enxoval muito escasso. Então, os interessados devem estar em contato com a assistente social da FSM, a Carmen Borges, pelo telefone 3220-8826. E, por falar em inverno, o frio já vem dando a sua cara e já está todo mundo curioso saber qual é a previsão do tempo para o final de semana. E, por isso, falamos agora com a repórter Débora Dalla Posa, direto lá do Centro de Tecnologia. E aí, Débora, olha, eu comprei um casaco novo para o frio, né? Eu posso estrear esse final de semana, hein, Débora? Como é que é? Pode preparar o casaco, então, Jair, porque os termômetros devem ficar baixos nesse final de semana. Se for para tomar como base o dia de hoje, a gente já pode imaginar o frio, então. A madrugada foi gelada em todo o estado. A mínima foi de 8,3 graus em São José dos Ausentes. Com a expectativa de que as temperaturas sigam em declínio, esse pode ser o dia mais frio do ano até agora no Rio Grande do Sul. A mínima para hoje é de 8 graus e a máxima prevista é de 21. O sol predomina e poucas nuvens aparecem. O sábado e domingo devem ser parcialmente nublados, com temperatura variando entre 8 e 22 graus no sábado e entre 11 e 25 no domingo. Ou seja, vamos deixar os casacos a postos, viu, Jair? Débora Dalla Posa com a previsão do tempo para o Jornal da UFSM. Bom, acho que eu vou usar meu casaco, vai ficar bonito então esse fim de semana, né, por causa do frio. Obrigado, Débora, hein? Vamos a um breve intervalo e na volta saiba mais sobre uma campanha contra a poluição sonora. Já voltamos. Então tá, né? Estamos aí ao vivo, aí, mostrando a hora do larga aqui na universidade, né? Os carros já começam o movimento aqui no campo, nos carros. Pessoal, indo para casa fazer seu almoço, meio-dia, né? Barriga vazia, aquela história toda, como é que é? Panela no fogo, barriga vazia? Estamos aí, ó. Daqui a pouco, então, começa o grande movimento da universidade do trânsito, que vai ficar assim até conseguirem fazer as, duplicar as vias aqui de Camobi. Estamos de volta com o Jornal da FSM. E às 10 horas da manhã deste sábado será aberta a Feira do Livro de Santa Maria. O local é a Praça Saldanha Marinho. Estarão presentes o patrono José Antônio Brenner e a educadora homenageada Viviana Marconato. Familiares do nosso ex-colega e grande poeta Antônio Carlos Machado também deverão comparecer. O Machadinho, como era carinhosamente conhecido por nós, deixou uma obra maravilhosa na poesia e na música. É dele, por exemplo, a letra do clássico Romance na Tafona. Ele receberá uma homenagem póstuma muito justa. Então, de 26 de abril a 11 de maio, o público da feira poderá visitar as 36 bancas de expositores e estão previstos mais de 150 lançamentos de publicações diversas. O dia 30 de abril será marcado no FSM por uma campanha contra a poluição sonora. Veja agora na matéria da Vitória Londero. O ser humano está envolvido diariamente com todos os tipos de barulhos, dos mais altos até os mais imperceptíveis. Mas você já ouviu falar no termo ruído? O som que não faz parte de um meio em qual você está interessado. Pode ser um barulho de abrir uma bala enquanto você ouve uma música. Todo som que não está relacionado com o que você pode ser considerado ruído. Isso é desde, por exemplo, ruído aeronáutico, aquele vizinho chato com música, e coisas do dia a dia, como carros. Segundo a Organização Mundial da Saúde, o ruído é a terceira forma de poluição que mais afeta o planeta. É por isso que o dia 30 de abril deste ano é marcado por uma campanha. Ela conta com a participação da UFSM e tem o objetivo de conscientizar a população sobre a poluição sonora. A Campanha Internacional de Conscientização sobre o Ruído, também conhecida por INAD, acontece em vários países do mundo, como Alemanha, Estados Unidos e Itália. A UFSM apoia a campanha desde o ano de 2008. Ele tem por objetivo conscientizar toda a população, a comunidade aqui de Santa Maria, sobre os efeitos que causa o ruído, não só com o trabalhador, mas também na sociedade em geral. No dia 30 de abril, o INAD propõe 60 segundos de silêncio entre as 2h25 e 2h26 da tarde. O motivo é destacar o impacto do ruído excessivo em nosso cotidiano. Os efeitos eles passam por ser auditivos e extra-auditivos também. Então, a perda auditiva induzida pelo ruído é um dos sintomas, uma das doenças. O zumbido é um dos sintomas apresentados.
e no organismo ele causa disfunções em todo o corpo humano, desde o sistema neurológico, endócrino, circulatório, gastrointestinal. Além da mobilização por um minuto de silêncio, outras atividades vão ser realizadas, como palestras e distribuição de panfletos. A campanha também visa conscientizar sobre a produção de ruídos durante a Copa que acontece no Brasil este ano. O símbolo desse ano é um fone de ouvido, e para fazer a conexão então com o mundo e a Copa, os nomes que preenchem ali dentro do fone são os países que estão na Copa desse ano no Brasil. Obrigado, Vitória. E a UFSM participa da Feira Multifuncional ExpoFred, que inicia na quarta-feira, 30 de abril, em Frederico Westphalen. Na quarta, o stand da UFSM no evento contará com a presença do reitor da universidade, o Paulo Burno, e o diretor do CESNOR, o Centro de Educação Superior Norte, o professor Genésio Mário da Rosa. Na semana que vem, o Jornal da UFSM vai exibir aqui, né, matérias especiais que a nossa equipe da reportagem realizou no CESNOR. Em destaque, projetos de pesquisa de nível internacional. Voltando ao Centro Tecnologia com a repórter Débora Dalla Posa, que traz detalhes sobre dois eventos que devem movimentar, agitar aí o final de semana em Santa Maria. Olá, Débora! É isso aí, Jair. Dois eventos, então, de duas turmas diferentes aqui da universidade devem movimentar esse final de semana. Primeiro, para início da conversa, a gente tem nessa sexta-feira, hoje de noite, no Centro de Eventos, o Carneiraço da Zootecnia. Então, para início da conversa, aqui com o Mairo, né? E ele vai nos contar um pouco quais são as atrações, então, hoje do Carneiraço. Bom dia. Bom, hoje, dia 25, estamos organizando o 8º semestre da Zootecnia, o 7º Carneiraço da Zootecnia, uma festa que já vem consagrada dentro das festas que o CCR organiza. Estamos com duas atrações principais, que é o Germano e o Lauro, dupla que ficou famosa Brasil afora por fazer paródias de funk, e também Leandro e Márcio, que vai vir completar a noite, dentre sorteios de brindes e cerveja gelada e muita música gaúcha também para o gurizada que gosta de dançar, cansar hoje e aproveitar a festa. Ótimo, Mairo. Como é que o pessoal pode conseguir o ingresso, então, garantir seu lugar? Bom, os ingressos estão sendo vendidos com o pessoal da Zootecnia nos dois RUs aqui dentro da universidade e também no Bar do 42, lá no CCR. É só procurar pessoas que vistam essa camiseta com a logo do Carneiraço, que está disponível para universitários, R$10, e não universitário, R$15. E na hora, esses ingressos aumentam para R$15 e R$20, respectivamente. Certo, Mário, muito obrigada. Obrigado. Já seguindo, né, da sexta-feira, a gente vai para o sábado. No sábado tem o Meditrot, que é do curso de Medicina. E quem é que está aqui para contar um pouco qual é a programação do evento é o Rafael. Isso aí, Rafael. Como é que é a ideia, então, do Meditrot? O que está previsto? Bom, o Meditrot ele tem como objetivo recepcionar, né, os calouros agora que estão entrando da Medicina. E, então, amanhã, a partir das 10h30 da noite, lá na CEF, que é a Associação da Caixa Econômica Federal, a festa vai ser open bar de vodka, cerveja, Reisloff. Então o pessoal não precisa se preocupar com isso. Os ingressos, então, nós estaremos vendendo hoje a partir das 17h30 no calçadão na frente do Center Grill. E as atrações principais são o DJ Léo Fleck e a banda Sônia Bis, que vai tocar lá. Tá certo. Lembrando que a Associação, né, da Caixa Econômica Federal fica no bairro Boi Morto, aqui em Santa Maria. O pessoal pode se programar muito bem para esse final de semana. Primeiro, na sexta-feira, começa aqui na Universidade, no Centro de Eventos, com o Carneiraço. Consegue se recuperar as energias para o sábado, que segue a festa com o Meditrot. É isso aí, Jair. Tchau, tchau. Então tá. Obrigado, então, Débora. Lembrando, é um Carneiraço. E outra festa, não é bebedaço, hein, gente? Vão se conter, fazer a festa bonitinha, tá? E o médio trote, né? Tudo certo. Fazia maneirar na festinha, fazia só comer, assim, cheio de proteína, que aqui é bom, né? E o cheirinho, quando fica aqui, fica maravilhoso. De repente o cara chega nisso aí, tá? Bom, a gente deseja uma boa festa, então, e pessoal da Zootecnia e da Medicina do UFSM. Seguimos para mais um breve intervalo e já voltamos com o Jornal da UFSM. Então, faltou 9 minutos aí para o meio-dia, o Jornal da UFSM está de volta. E a campanha da vacinação contra a gripe está acontecendo em todo o Brasil. E amanhã acontece o dia D para o combate ao vírus. E saiba mais na matéria que você vai ver agora. A campanha de vacinação contra a gripe iniciou na terça-feira, dia 22 de abril.
A enfermeira Ana Mota é responsável pela campanha aqui em Santa Maria. Olha, a procura está sendo bem boa, tá? Nós iniciamos no dia 22, agora, né, na terça-feira, vamos até o dia 9 de maio, tá? E a procura está sendo bem interessante, os postos todos estão fazendo a solicitação de vacinas porque está tendo uma procura bem significativa. A vacina diminui a quantidade de internações por complicações da gripe e previne contra o vírus da H1N1, H3N2 e influenza B. Todos os anos, a vacina é reformulada para que tenha melhor eficiência. Todos os postos de saúde estão trabalhando com a vacina da gripe, tá? Durante a semana, todos eles estão abertos com a vacina da gripe. E no sábado, dia 26, que também vai ser o dia D, que chama de mobilização nacional, a gente vai estar com todas as unidades de saúde abertas e vamos ter dois pontos volantes. Um vai ser lá no Monet, e o outro, a unidade móvel aqui no centro. No Monet, é o único posto que funciona com horário diferenciado. Inicia às 10 da manhã e vai até às 18. Os demais pontos vão funcionar das 8 da manhã às 6 da tarde. A campanha de vacinação aqui em Santa Maria tem por objetivo vacinar até 67 mil pessoas. A prioridade é para o grupo de risco, e nesse grupo de risco temos as crianças, de 0 a 5 anos. Franciele e Marta vieram com o pequeno Kevin de São Martinho da Serra, distante 40 quilômetros de Santa Maria. O menino, de 1 ano e 7 meses, tomou sua vacina no USM. Eu trago ele sempre. Importante para a saúde deles. Muito importante. Para a saúde dele é muito importante, para todas as crianças, né? É muito importante. Olha, a vacina é gratuita. Pode ser feita em postos de saúde e hospitais em todo o Brasil. E os grupos de risco são idosos acima de 60 anos, gestantes, mulheres até 45 dias após o parto, crianças de 0 a 5 anos, indígenas e trabalhadores da área da saúde. A SMED é a Secretaria de Educação da Prefeitura Municipal de Santa Maria, pois a SMED abriu inscrições para a seleção de voluntários que deverão atuar como alfabetizadores, coordenadores de turmas e tradutores e intérpretes de Libras. Os selecionados receberão bolsas destinadas ao custeio de despesas com deslocamento e alimentação. Eles farão parte do programa Brasil Alfabetizado, que tem por objetivo universalizar a alfabetização de pessoas a partir de 15 anos de idade. Interessados devem se inscrever entre 28 de abril e 8 de maio, das 8 da manhã ao meio-dia. A SMED fica na rua Venâncio Aires, número 2277, no 7º andar. E vamos agora a mais uma atração musical direto do campus universitário. Quem apresenta o músico convidado é a repórter Laís Batiste. Oi, Laís! Olá, Jair. Falamos novamente aqui ao lado do Centro de Tecnologia. E agora eu estou com o Rafael e o Marcos, que são alunos da UFSM. O Rafael é aluno da música e eles prepararam, então, já nesse clima de final de semana, um som para nós. Então, o que vocês prepararam aí? A gente vai tocar um medley do Vinícius de Moraes e do Baden Powell, que é o Berimbau e o Consolação. A gente vai fazer agora aqui. Então, vamos ouvir aí. We'll be right back.
mais do que eu. Obrigada, então. Voltamos ao estúdio. Um bom final de semana a todos. Como diz aquela torcida organizada, que maravilha! Essa gurizada com bom gosto, tocando aí o berimbau do Vinícius de Moraes e o Baden-Powell, né? Essa gurizada vai longe ainda. Essa gurizada tem talento para ganhar esse Brasil. Mas então é esse. O Jornal do FSM encerra por aqui. Se você tiver sugestão de pauta para a nossa produção, ou mesmo críticas e sugestões para o nosso jornal, envie pelo e-mail tvcampus15@gmail.com ou entre em contato pelo telefone 3220-8624. Bom final de semana. Voltamos na segunda-feira, às 11h30, com a reprisa 7h30. Obrigado e até lá!